O Bate-Papo na Saúde está em Brasília, no 33º Congresso Nacional de Secretarias Municipais de Saúde. Agora eu vou conversar com o ministro da Saúde, Ricardo Barros. Ministro, muito obrigado pela sua presença aqui no Bate-Papo na Saúde. Nós estamos aqui como um dos agentes que financiam a saúde, trabalhando no interesse de fazer melhor, fazer mais com menos recursos. Já economizamos 3,5 bilhões, reaplicamos tudo e mais recursos de saúde e é assim que nós vamos avançar. E é uma das prioridades do Ministério apoiar a gestão municipal, fortalecer a gestão? Nós temos tomado decisões na tripartite que empoderam os municípios. Vamos passar os recursos custeio e investimento, o município decidirá quanto aplicar em cada uma das áreas. Nós estamos empoderando os municípios, Conselho Municipal de Saúde, o Plano Municipal de Saúde. O vereador recebe o secretário de saúde cada 4 meses da Câmara Municipal, os vereadores avaliam a aplicação dos recursos, por isso nós achamos que o correto, e é como diz a Constituição, planejamento ascendente, delegar aos municípios a formulação da política e nós colaborarmos com o nosso rateio de custos para que essa política seja implementada. E esses repasses financeiros na sua palestra, você falou que eram mais de 800, isso com certeza vai ajudar a gestão, a eficiência da gestão. Sim. Nós estamos agora publicando todas as portarias de atenção básica que estão tramitadas no Ministério, com a tramitação concluída. Como já havíamos publicado em dezembro, todas as médias de alta complexidade. Coisas represadas de 2013, 2014. Então, estamos em dia com a nossa parte do financiamento da saúde, pagamos tudo pontualmente em dia, fazemos gestão, que é para o que me comprometi com o presidente Michel Temer de estar frente ao Ministério. E você falou que economizou 3 bilhões de reais em recursos, mas isso sem afetar a qualidade do Sistema Único de Saúde. Não, comprando melhor, mais barato, produtos, os mesmos que compramos no ano passado, na maioria. Portanto, é apenas gestão, eficiência, corte de cargos comissionados, enxugamento da máquina, desaparelhamento da máquina e ações que nos permitem avançar na saúde, porque esses recursos são todos reaplicados e mais acesso à saúde. E já desde a história do SUS, o grande problema é o subfinanciamento. Como é que vocês estão tratando o subfinanciamento na sua gestão, no Ministério da Saúde? Bem, eu estou fazendo o que eu posso. Não falta recurso para a saúde. Não falta. Com a informatização que faremos agora, vamos economizar 20 bilhões por ano. Só parando de replicar exame, consulta e entrega de remédio. Porque o sistema não se conversa. Nós faremos tudo integrado. Vamos investir 1,5 bilhão, está a União e os municípios para informatizar tudo, mas também vamos economizar 20 bilhões. Quando o SUS foi concebido, era para ter 30% dos recursos da Seguridade. E naquele tempo do presidente Tamar Franco, 10% foram deslocados para financiar a aposentadoria do servidor rural. E, evidentemente, desde sempre o sistema é subfinanciado. Mas se nós fizermos gestão, não faltarão recursos. E uma coisa muito importante que o senhor falou foi vamos financiar a saúde, não a doença. É isso? É porque temos que mudar o modelo. Hoje o modelo só paga procedimento de quem ficou doente. Nós precisamos pagar uma estrutura disponível para atender quem fica doente, mas que olhe muito mais para a prevenção, para a promoção de saúde e com isso tudo vai custar menos, porque as pessoas vão demandar menos serviço de saúde porque fizeram a boa prevenção. E você assumiu o Ministério da Saúde tem pouco tempo. Quais são as maiores dificuldades enfrentadas pelo senhor? Olha, eu tenho o desafio principal é informatizar, é melhorar a gestão. Transparência é que faz eficiência. Então, com isso, nós estamos avançando nessa área. Nós estamos muito fortes em compra de medicamentos mais baratos, economia, austeridade. E, evidentemente, qualificar os 4 milhões de colaboradores do SUS, porque eles é que fazem a saúde. Ministro, muito obrigado por esse bate-papo na saúde. Obrigado vocês. Quero dizer que temos agora, com o Conselho Nacional de Saúde, um excelente relacionamento. Frequento todas as reuniões, abro para o debate, perguntas livres, com a Fiocruz também, numa nova visão de resultado para a União. A Fiocruz é da União, tem que olhar para o Brasil. Estamos com esse bom relacionamento com a presidente Nízia, vamos avançar. Tá certo, ministro. O Bate-Papo na Saúde vai fazer um rápido intervalo e no próximo bloco eu volto com o Williams Freire, vice-presidente do Conasems. Não saia daí que eu volto daqui a pouco. Não entendo eu que nós não podemos tratar um município que tem uma condição financeira boa com um município lá da região Nordeste, da região Norte, que tem subfinanciamento e dificuldades e uma peculiaridade totalmente diferente.
Bate-Papo na Saúde está de volta, hoje em Brasília, no 33º Congresso Nacional de Secretarias Municipais de Saúde. E agora eu vou conversar com o Williams Freire, ele é vice-presidente do CONASEMES. Williams, muito obrigado pela sua presença aqui no Bate-Papo na Saúde. Eu que agradeço, é uma honra muito grande participar desse importante programa. Essa realização do Congresso do CONASEMES está sendo num momento difícil para o país, um momento de crise política, econômica, institucional. Como é que você vê hoje a realização desse congresso nesse panorama que nós estamos vivendo? Bem, nós anualmente realizamos o nosso congresso das Secretarias Municipais de Saúde, que é um momento onde nós reunimos todos os gestores, todos os técnicos e as pessoas que realmente militam nessa área do Sistema Único de Saúde. Acho que esse momento, por nós estarmos atravessando um momento crítico do país, é um momento propício para nós debatermos, para nós discutirmos as experiências exitosas existentes no Brasil, para nós ouvirmos os nossos gestores, os nossos técnicos com relação ao que nós temos que melhorar no sistema e nós, cada vez mais que fazemos o CONASEMES, estamos preparados para orientarmos os nossos gestores nesses momentos de dificuldades. Acho que é nesses momentos de crise que o gestor municipal coloca em prática aquilo que ele realmente aprendeu através das orientações do CONASEMES. E nada mais importante do que esse momento que nós estamos atravessando no país, nos darmos a mão e nesse congresso, que é um congresso que vem realmente reunir as cabeças pensantes do Brasil, nós tirarmos encaminhamento que melhore cada vez mais a gestão a nível municipal e a nível estadual também. Mais de 70% dos secretários municipais de saúde, né, são novos, né? Essa gestão foi renovada agora em janeiro de 2017. Inclusive você, né, como secretário municipal de saúde de Pacatuba, no Ceará. O que os secretários estão encontrando hoje na saúde desses municípios? Muitas dificuldades? Olha, nós, obviamente, que com a mudança tão radical que nós tivemos, não só na gestão municipal, mas também na gestão a nível estadual, e aqui a gente fala dos municípios, que é onde a gente milita há muitos anos na área da saúde, claro que é um desafio muito grande para o CONASEMES e para os COSENS a nível estadual, capacitar, preparar e fazer com que esses gestores eles tenham a capacidade de dialogar com a sociedade, dialogar com os seus profissionais de saúde e superar as suas dificuldades locais. Eu observo que houve uma renovação, mas houve uma renovação de pessoas que já militam no sistema, de pessoas que já trabalham no Sistema Único de Saúde, de pessoas que já foram gestores em determinado momento, passaram algum período fora do sistema e agora voltaram. Então, não houve tanto assim uma mudança tão radical no sentido de nós pegarmos pessoas que não tinham experiência no sistema. Lógico que há também pessoas que não tinham experiência no sistema. E é nesse momento que a entidade CONASEMES tem a obrigação de criar instrumentos para nós prepararmos esses gestores e estarmos orientando ele cada dia para que ele faça da sua gestão municipal uma gestão operosa e que traga para a sua gestão municipal os princípios da ética na gestão pública e a aplicabilidade do recurso público, que é isso que a gente prega na nossa diretoria, é isso que prega na nossa política do CONASEMES e dos COSEMES. No início do ano, o CONASEMES lançou o manual do gestor municipal. Fala um pouco desse manual, qual a importância desse manual para o gestor municipal de saúde? Olha, o manual ele é de uma importância ímpar, né? Nós tivemos um diálogo muito grande entre as universidades, entre as diversas entidades que representam a gestão pública municipal, entre técnicos do CONASEMES, junto com o Ministério da Saúde, junto com o CONAS, e nós elaboramos esse manual, que é um manual orientativo da gestão municipal. É a cartilha do secretário municipal de saúde, é a cartilha do gestor municipal. E esse manual ele foi trabalhado Brasil afora. Né? Nosso presidente Mauro, a nossa diretoria, nossos COSENS, nós trabalhamos no momento do acolhimento dos gestores municipais, né? A distribuição desse manual e a orientação de sua utilização na gestão pública. Eu sempre digo que o manual é o passo a passo da gestão municipal. Então, o gestor que coloca o manual debaixo do braço e que segue ele em todas as linhas orientativas que ele possui, ele vai errar menos e, com isso, vai ter uma gestão operosa e que vai ter os resultados esperados. E como é que você avalia hoje a capacidade de gestão dessas pessoas que estão ocupando as secretarias municipais de saúde pelo Brasil?
É um desafio muito grande hoje nós fazemos gestão no SUS, principalmente no momento de crise que o país atravessa, né? Isso não é justificativo para que a gente não possa fazer o melhor. Eu avalio extremamente positiva. Nós estamos vivendo o 33º Congresso das Secretarias Municipais aqui em Brasília. Temos aqui uma presença de quase 5 mil entre gestores, técnicos e trabalhadores e participantes do controle social no sistema, participando do nosso congresso. Todos os secretários municipais de saúde do Brasil, eles têm uma referência central, que é o nosso CONASENS. Nós temos uma equipe técnica extremamente capacitada, que faz orientações, que fazem visitas em loco e que está sempre disponível para orientar os gestores municipais. E o que eu tenho observado é que os gestores, em sua grande maioria, estão preparados para estarem na função que estão, como secretários municipais ou como gestores de instituições públicas. E cabe a nós, como gerentes dessa instituição, estar cada vez mais estimulando a eles para que eles façam uma gestão operosa e que tenha, acima de tudo, a comunidade do seu lado, os profissionais de saúde do seu lado, e que entenda que você ser gestor do SUS hoje é um privilégio muito grande na nação. Nós do Canal Saúde, a gente sempre vem cobrir os congressos, né, de saúde, e a gente sempre ouve que o problema do subfinanciamento persiste e é o maior problema enfrentado pelos gestores. Só que o Ministro da Saúde hoje, no primeiro bloco do programa, falou que o SUS não é subfinanciado hoje. Você concorda? Olha, eu acho que nós estamos vivendo um momento em que o ministro realmente ele tem atendido aquelas nossas reivindicações. Mas nós temos que entender que nós temos muitos anos de acúmulo de déficit financeiro no sistema. Se assim fosse, os municípios não estariam colocando 24% em média por cento da sua arrecadação municipal dentro do Sistema Único de Saúde. Precisavam só colocar 15%, né? A Constituição diz que você tem que colocar 15%. O que eu observo é que hoje a União, ela realmente reconhece o déficit que ela tem no Sistema Único de Saúde e que está atendendo aos pleitos do COSENS, do CONASENS e do CONAS e colocando mais recursos dentro do sistema. Acho que é extremamente importante o momento que nós estamos vivendo. Nós temos um ministro que realmente dialoga bastante, não que os outros não o fizessem, mas esse dialoga bastante com as instituições e com os municípios, e está resgatando muita coisa que estava engavetada dentro do Ministério. E que, com certeza, vai tapar espaços que nós tínhamos de subfinanciamento do sistema, de serviços que já está funcionando nos municípios que não têm financiamento. Então, e que eram sustentados pelas gestões municipais. Então, eu acredito que vai amenizar um pouco, mas não vai resolver o problema. O problema só será resolvido de fato e de direito quando nós tivermos os municípios colocando os 15% da sua arrecadação própria e a União e os estados, né, colocando um pouco mais, e com isso nós temos a harmonia no financiamento do sistema. Certo. O ministro da Saúde, também na palestra dele, falou dos recursos, dos repasses de recursos, né, que segundo o Ministério da Saúde eram 800 modalidades de repasse e hoje são dois apenas, né, que é o de custeio e investimento. Foi um ganho para a gestão essa novidade? Sim, foi um ganho sim, porque nós lutamos muito por isso. O sistema, ele tem que ser trabalhado, como nós temos 300 federados, município, estado e união. Lógico que nós temos um país gigantesco como o Brasil, diversas realidades locais. Nós temos estados que têm uma potencialidade financeira muito maior, que pode ajudar os municípios com um financiamento maior. Nós temos regiões do país subfinanciadas ainda pela própria deficiência de financiamento. E não entendo eu que nós não podemos tratar um município que tem uma condição financeira boa com o município lá da região Nordeste, da região Norte, que tem subfinanciamento e dificuldades e uma peculiaridades totalmente diferentes. É verdade. Então, quando nós dividimos os blocos de financiamento da saúde em 800 caixinhas dentro do Ministério da Saúde, e há, com certeza, um picotamento do financiamento, fica muito difícil para os municípios se adequarem.
porque está todo mundo nivelado e sendo trabalhado da mesma forma. Como nós concentramos em dois blocos de financiamento, de custeio e investimento, nós teremos a condição de localmente priorizarmos nossas ações dentro de um plano municipal de saúde discutido com a sociedade e implantado conforme a nossa realidade e a nossa necessidade. Eu acho que isso é um avanço muito grande, porque nós vamos dar liberdade aos municípios de planejarem o seu gasto e de otimizarem o seu recurso financeiro conforme a sua realidade e a sua necessidade. Mas o ideal, a meta é o caixa único, né? É, a meta é o caixa único, onde nós tenhamos cada vez mais a condição de trabalhar a nossa estratégia de planejamento local. Porque nós já estamos tão controlados, já temos diversos órgãos de controle que nos vigiam sempre, tanto nos estados como através da União. E cabe a nós termos também a condição de planejar nossas ações a nível local. Então eu acho que o caixa único seria o ideal para que nós tenhamos cada vez mais a condição de trabalhar a aplicabilidade desses recursos com um planejamento local. E a lei da responsabilidade fiscal é um outro problema para o gestor? Sem dúvida. A lei da responsabilidade fiscal, ela limita o gasto com o pessoal. E isso faz com que o gestor municipal fique procurando estratégias de fugir com relação ao gasto pessoal. Nós sabemos que quanto mais distante fica o município dos grandes centros, mais dificuldade ele tem de contratar profissionais na área da saúde. E isso encarece muito as gestões municipais, principalmente nos municípios que estão distantes. E nós temos uma lei de responsabilidade fiscal que, por um lado, ela trava a gestão municipal na contratação desses profissionais, entendeu? E, por outro lado, ela limita os gastos do serviço público. Eu acho que para a área da saúde tem que ser pensada uma estratégia diferente. E aí tem um monitoramento diferente. Esse debate é um debate que está sendo aprofundado. Acredito que será um passo extremamente importante que nós iremos dar, que seja na questão da lei de responsabilidade fiscal sendo excluído o setor saúde. Aqui hoje no 33º Congresso do Conasems também tem a mostra Aqui Tem SUS. É a 14ª mostra, com experiências positivas. É um momento de troca de experiências e tentar driblar também esse problema financeiro, né, com uma gestão inovadora, uma gestão eficiente. É uma amostra que foi criada com uma ideia extraordinária. Nessa amostra nós observamos o quanto nossos municípios produzem de boas experiências na área da saúde. São amostras que vêm mostrar o país, mostrar aos diversos órgãos e aos diversos municípios da nossa nação que participam do nosso congresso, a universidade, os diversos órgãos que aqui estão presentes, o que os municípios realizam. E isso traz tanta coisa inovadora que às vezes nos surpreende. Trazem demonstrações positivas de trabalhos realizados Brasil afora que o Conasems às vezes nem sabe o que está acontecendo. Então, nós temos é que fomentar cada vez mais, incentivar cada vez mais, e é isso o papel do Conasems. E como é que é hoje a relação do Conasems com os conselhos municipais de saúde? Hoje está mudando essa realidade do presidente do conselho municipal ainda ser o gestor, ainda ser o secretário municipal de saúde? Como é que está hoje isso no Brasil? Inicialmente nós tínhamos internamente, ao longo de décadas, esse debate. Mas hoje, 90% dos municípios no Brasil, os presidentes dos conselhos municipais de saúde já não são mais gestores. São eleitos democraticamente dentro do próprio conselho. Um avanço. E nós sempre orientamos aos gestores municipais. Porque nós temos que ter o Conselho Municipal de Saúde como um parceiro, como um órgão dentro da própria Secretaria Municipal de Saúde, que orienta os secretários, que apontam as dificuldades existentes do sistema e que traçam as políticas públicas junto com a gestão municipal para superar os problemas que a gente sabe que são permanentes dentro da área da saúde. Então, isso, nós temos uma interação muito forte com o Conselho Nacional de Saúde, temos discutido muito no Conselho a realização das conferências encampadas pelo Conselho e temos apoiado o Conselho Nacional de Saúde para que nós tenhamos cada vez mais a inclusão e a participação da sociedade, principalmente da sociedade civil, que a gente sabe que é para ela que nós trabalhamos o nosso dia a dia na implementação de novas políticas.
E as conferências municipais de saúde estão acontecendo? Estão sim. Nós tivemos agora a conferência de saúde da mulher. Terá agora a conferência de epidemiologia também, que está sendo discutida, de que forma isso vai ser trabalhado. E muitos municípios estão realizando suas conferências municipais. Agora nós estamos intensificando, após o Congresso do Conasens, o incentivo para que os municípios façam suas conferências e a gente, assim, cumpra com a Lei 141, que é a lei que determina que a cada 2 anos nós tenhamos as nossas conferências municipais. O nosso objetivo é que até o final do ano nós tenhamos o fechamento de 100% dos municípios realizando suas conferências municipais. Para isso, quando a gente vai estar incentivando, vai estar presente e, acima de tudo, apoiando os gestores municipais e ao Conselho Nacional e Estadual de Saúde no incentivo aos conselhos municipais para realizarem as suas conferências, que é de extrema importância nesse momento que nós estamos necessitando de aprofundar o nosso debate. Quando o momento de crise existe, exige do Conselho Municipal de Saúde, exige da gestão, é um diálogo mais aprofundado, né, e o trabalho de estratégia para que a gente possa otimizar cada vez mais a ação da gestão municipal no sentido de sanar as dificuldades que existem no sistema e atender cada vez mais melhor a população e a sua comunidade adscrita. E esse ano nós vamos ter também a primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde. Como é que o Conasems está atuando nessa conferência? Está existindo um apoio por parte do Conasems? Sim, nós estamos trabalhando junto aos COSEMES no sentido de orientar as gestões municipais a realizarem as suas conferências. É sempre fundamental entender que a conferência municipal é um espaço extremamente importante de debate. E nós temos como obrigação estimular o debate dentro das gestões municipais. E a gente entende que a realização das conferências municipais de vigilância epidemiológica, de saúde, como foi agora na Conferência de Saúde da Mulher, é um espaço em que as gestões municipais, junto com a sociedade civil e os profissionais de saúde, terá de traçar novas estratégias para a gente superar as crises. Da gente diagnosticar os problemas, da gente procurar as soluções, da gente propor à gestão municipal cada vez mais um alinhamento no sentido da gente superar as dificuldades. É com debate que a gestão municipal se supera. E aqui desse congresso do Conasems, 33º congresso, o que vai sair daqui? Esse relatório, vai ter um relatório final? Como é que ele vai ser usado? Bem, sempre nós, no final de cada congresso, temos a responsabilidade de elaborar uma carta, um manual, consolidando todos os debates que aconteceram nas diversas oficinas, nos diversos seminários, nas diversas mesas. Esse ano será elaborado um relatório orientativo daquilo que nós colhemos nos diversos debates. Nós queremos aproveitar esse relatório para servir de manual de orientação para o Sistema Único de Saúde. Porque aqui não é só um debate com relação à melhoria na qualidade da gestão municipal. É um debate na melhoria do Sistema Único de Saúde Nacional. Não só no município, mas também como no Estado e na nação, através do Ministério da Saúde. Então, nós estamos elaborando um documento final. Esse documento será publicado, acredito que na próxima semana, após ser aprovado por todos no sábado à tarde, no último dia de congresso. E aí será um resumo de tudo o que foi proposto aqui, como sempre fazemos. E esse resumo, ele é um documento orientativo para que nós possamos estar lendo e aprimorando cada vez mais a nossa capacidade de gestão, que é isso que interessa no final de um movimentado congresso como esse que está acontecendo aqui. Nós temos uma gestão primorosa, propositiva e, acima de tudo, que venha a atender aos interesses e aos anseios da população. Tá certo, Williams. Muito obrigado por esse bate-papo na saúde. Você que está assumindo agora essa vice-presidência do Conasems, boa sorte no seu trabalho. Eu que agradeço a vocês, acho que é um espaço extremamente importante que nós temos para debater nacionalmente. Eu tive a honra, junto com o Mauro e demais colegas, de ser eleito nessa nova diretoria do Conasems. Nós iremos trabalhar em prol da saúde do país. Iremos debater e propor cada vez mais para que nós possamos superar cada vez mais as dificuldades nas diversas áreas que existem no Sistema Único de Saúde.
Muito obrigado, bom congresso a todos. Tá certo. O Bate-Papo na Saúde, direto do 33º Congresso Nacional das Secretarias Municipais de Saúde, chegou ao fim. E a gente se vê no próximo programa, sempre com um assunto que contribui para a efetivação do Sistema Único de Saúde. Até lá!